testando máscaras, porque eu sei que vocês adoram, eu também adoro testar. E a de hoje foi super baratinha, paguei apenas R$ 2 lá na loja Mauro Bijuterias. Não tô ganhando nada com isso não, tá gente? Tô trazendo a minha opinião sincera, que eu comprei na verdade há um tempinho já, pra testar pra vocês, que é essa máscara By Black Head, da Base T, que é essa daqui que tem uma pérola na frente. Agora ela tá aberta, toda sujinha, porque eu acabei de testar ela. Então eu vou fazer aquele esquema que eu sempre faço. Eu apresento o produto, mostro aplicando, mostro aí usando e depois no final eu falo o que eu achei. Bom, ela tá em inglês, mas eu vou traduzir pra vocês porque ela veio da China. Pérola branca, máscara de cravo, extração e remoção de acne. By Black Head Base T. Aqui atrás está contando os ingredientes, como que se usa e também mais algumas coisas que ela promete, que também está em inglês. A nova formulação inclui pó de pérola, que contém fatores naturais para o cuidado da pele. É mais fácil absorvido pela pele. E aí como que se aplica? Com a pele limpa é só aplicar, esticar o produtinho que está aqui, a máscara que está aqui, deixar de 15 a 25 minutos, está dizendo aqui. Eu deixei aproximadamente 20 minutos e aí depois é só remover. Eu vou mostrar aí eu aplicando, depois eu conto o que eu achei. Na hora de aplicar, eu com certeza me surpreendi, porque eu esperava um produto meio que transparente, mais perolado, mas isso daí foi a minha expectativa, tá gente? Não é que eu tô dizendo que isso é ruim ou não. Então ele é branquinho, nunca usei um produto assim de cravos brancos, o único que foi o da Avon. Então eu me surpreendi, confesso. E na hora que eu fui usando, parece que ela não espalhava bem. Eu não sei se é o tempo que eu tenho ela, mas ela estava fechadinha. Eu comprei e deixei fechada, já tem alguns meses. Então eu não sei se é isso, se ela meio que ficou velha, endureceu. Mas se for assim, nas lojas elas também vão envelhecer, vão ficar duras, né? Mas eu achei um pouquinho difícil de espalhar. Tanto é que eu costumo usar bem aqui nos cantinhos, bastante na testa. Um sachê desse dá bastante pra eu usar, comparando com os outros que são desse mesmo tamanho. Mas esse não deu, né? Esse daqui foi meio que secando e aí se eu esticasse mais, ele ia retirar. Bom, na região T, tirando assim o queixo, mais assim na testa, nariz e aqui abaixo dos olhos, me deu a impressão que ela ficou mais fina. Por mais que eu passasse mais quantidade de produto, ela não ficava mais grossa. Isso é ruim porque na hora de remover, as partes em que estão mais finas, elas quebram facilmente. Por isso que na hora que eu removi, as partes que ficaram mais grossas, que foi aqui no queixo e aqui dos lados, foi mais fácil dela sair inteira. Então ficou assim um pedacinho, ó, que saiu inteira, não ficou quebrando, ó. Então é bom quando sai assim. E aqui nos cantinhos não saiu bem, porque foi onde ficou bem fino. E aí eu tive que lavar o rosto, mas aí eu passei só água e ela saiu tranquilamente. Só no meu dedo que ela meio que grudou demais. E na hora também de remover, parece que eu retirava a alma, gente, porque removeu
muito forte, assim, sabe? Mas não é algo que chega a doer muito. Mas comparado a outras máscaras, sim, ela meio que repuxou a pele. Se vocês tiverem uma pele sensível, pode ser que seja complicado, né? Mas, enfim, pode ser um ponto negativo pra vocês, mas pra mim foi um ponto ok. O cheiro dela, quando eu retirei, foi um cheiro bem gostosinho, meio que de perfume. E assim, mesmo só com um restinho aqui, quase nada da embalagem, continua assim um cheiro bem gostosinho. Ela, a absorção dela, ela foi muito rápida e ela só demorou mesmo onde ficou mais grosso. Mas aqui no rosto, tipo de uns 7 minutos, foi bem rápido. Mas aqui mesmo, onde eu gostei mais, que ficou mais grossinho, que você sente mais o produto agir, ela demorou uns 20 minutos, né? Aí uns 17, 20 minutos. Ela promete a remoção de acne aí, de cravos, porém dessa parte eu não percebi nada, gente. Infelizmente, eu queria muito, eu guardei essa... Faz tempo que eu não uso nenhuma máscara justamente pra testar essa daqui, pra ver se tiravam os cravos. Eu não percebi remoção de cravo nenhum, tanto aqui onde ficou mais fininho, quanto aqui, pra mim ficou a mesma coisa. Mas a intenção de usar uma máscara já é ela fazer tudo, né? Porque senão a gente sai mesmo do banho quente e aperta e pronto. Aqui a recomendação tá dizendo que é pra gente aplicar essa máscara depois de 2 a 3 vezes na semana para melhores resultados. Aí pode ser que sim, mas na hora de comprar eu não vi isso, então só comprei esse mesmo pra testar, então é primeiras impressões. Já na parte de hidratação e de absorção eu senti na hora e ele fica meio que refrescante no rosto, fica uma sensação gostosinha, dá pra gente continuar conversando, não fica aquela sensação dura no rosto. E na hora que eu retirei eu percebi uma pele mais iluminada, mais hidratada, e eu não passei hidratante pra fazer essa maquiagem. Passei sim um pouquinho de iluminador, mas aqui embaixo, ó, eu não passei nenhum iluminador, mas eu tô sentindo que a minha pele tá mais hidratada. Se for isso, ok, sabe, aquela máscara mais de hidratação, apesar dela não prometer uma hidratação e sim remoção de acne, eu gostei nesse sentido. Aí eu não sei se vocês comprariam novamente, eu compraria pra ser assim de hidratação, mas se tivesse uma que remove cravos certinho, que eu já conheço, que remove, e essa eu ia com certeza na da remoção de cravos. Mas enfim, aí vai mesmo do objetivo de cada uma, de cada pessoa, e também de pele, né, gente? Às vezes na pele de vocês pode ser que saia o cravo mais facilmente. Então é isso, é um vídeo mais rapidinho pra dizer a minha opinião. Comentem aqui embaixo se vocês já testaram, se vocês já viram alguma máscara assim. E é claro, me recomendem máscaras, né, que eu vou adorar saber a opinião de vocês. Se você tá chegando agora no canal, não se esqueça de se inscrever, dê um joinha, porque assim eu trago mais máscaras pra vocês. Vou lá na 25, procuro mais dessas máscaras, tá bom? Pode me seguir lá no Instagram. Então até mais, meus amores, um grande beijo pra vocês. Tchau!